2012 foi mais um ano difícil para o Royal Bank of Scotland. O banco, detido a 80% pelo governo britânico, registou prejuízos pelo quinto ano consecutivo. Ascenderam a 6.900 milhões de euros, três vezes mais do que no ano anterior. Sobre as contas, pesou a multa britânica pela manipulação da taxa Libor. Apesar das perdas, o banco vai pagar bónus e diz estar perto da privatização, um cenário não confirmado pelo governo, que afirma não ter um prazo para vender o capital que detém.